Livro de Isaías, capítulo 35. Nós vamos ler a partir do versículo 1 até o verso 10. Amém? Amém, igreja? Amém. Diz assim a palavra do Senhor: o deserto e a terra se alegrarão, o ermo exaltará e florescerá como narciso, florescerá abundantemente, jubilará de alegria e exaltará. Deu-se-lhe-á a glória do Líbano, o esplendor do Carmelo e de Saron. Eles verão a glória do Senhor, o esplendor do nosso Deus. Fortalecei as mãos frouxas e firmar os joelhos vacilantes. Dizei aos desalentados de coração: sede fortes, não temais, eis o vosso Deus. A vingança vem, a retribuição de Deus, ele vem e vos salvará. Então se abrirão os olhos do cego e se desimpedirão os ouvidos dos surdos, os coxos saltarão como servos e a língua do mudo cantará, pois águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermos, areia abraseada se transformará em lagos e terra seca em mananciais de água. Onde outrora vivia os chacais, crescerá a erva com as canas e juncos, e ali haverá um bom caminho, caminho que se chamará caminho santo. O imundo não passará por ele, pois será somente para o seu povo. Quem quer que por ele caminhar, não errará, nem mesmo louco. Ali não haverá leão, animal feroz, não passará por ele, nem se achará nele, mas os remidos andarão por ele, os resgatados do Senhor voltarão e virão a Sião como cânticos de júbilo, alegria eterna coroará a sua cabeça, gozo, alegria alcançarão, e eles e deles fugirão a tristeza e o gemido. Amém? Vamos ler o versículo 8 novamente, todos juntos em uma só voz. Vamos, amém? O versículo 8, todos juntos em uma só voz. E ali, haverá um caminho santo. É sobre esse versículo que eu quero falar. Mas primeiro nós vamos tentar explanar um pouco mais aqui as coisas para chegar nele. Foi como o Senhor, ele me disse. Se nós olharmos para esta palavra, é uma palavra de bênção. É uma palavra onde o Senhor, ele nos promete coisas boas, coisas que venham alegrar o nosso coração. Mas se nós olharmos para
O capítulo 1 do livro de Isaías, aonde começa ali o livro, Isaías ele começa a narrar esse livro, a falar desse livro. Isaías começa, aleluia, a profetizar contra uma nação pecaminosa, o seu livro. Ele condena cultos hipócritas, ele fala de julgamento para Israel, para Jerusalém, para Judá. Ele profetiza contra a Síria, contra a Babilônia. Ele profetiza contra muitas nações, os filisteus, os moabitas. Ele profetiza contra o orgulho do homem. Ele fala de muitas coisas de mal, ou seja, de muitas coisas que o coração do homem, ele pende, ele se cai para se corromper. Mas também o livro de Isaías, ele fala e chama o homem ao arrependimento. Ele fala que há esperança ainda através do nosso Deus. Ele nos dá uma palavra de ânimo, trazendo coisas boas. Ele fala do nascimento do Emanuel. Ele fala e profetiza acerca de Jesus, a respeito de que o governo estaria nos ombros dele. Isaías 9:6, ele profetiza acerca do Deus maravilhoso, acerca do governo que estará nos ombros do príncipe da paz. Ele fala tantas coisas que aconteceu e vão acontecer. Se nós olharmos para este livro, ou seja, para esse profeta, nós vamos entender que há muito tempo antes do nosso Senhor aparecer, ou ele nascer daquela jovem, daquela virgem, Isaías já profetizava e já falava acerca dele. Mais ou menos aí uns 740 anos, a 701, 39 anos, 40 anos aí que foi o seu ministério. Jesus, havia muito tempo ainda para ele nascer, mas Isaías já profetizava acerca desse homem. E o que eu quero falar é que o nosso Deus, ele olhando lá longe, uma visão bem ampla, ele instiga, ou seja, ele coloca no coração de Isaías a profetizar tantas coisas, e ele também dá a Isaías esta palavra que haverá um caminho, e o caminho será chamado de caminho santo, um caminho aonde não passará qualquer um caminho aonde os pecadores não vão passar. E acerca desta palavra, eu quero trazer uma mensagem hoje. Não sei se você vai sentir, não sei se você vai se alegrar, não sei se a palavra vai doer, não sei se você vai achar gostoso, mas eu quero pregar uma palavra baseada nessa explanação que eu fiz aqui, dessa mensagem, dessa palavra, ou seja, nessa introdução aqui, eu quero pregar uma mensagem baseada no caminho. E eu convido você a abrir a sua Bíblia novamente no livro de Mateus. Mateus capítulo 7 e o versículo 13, nós vamos ler uma palavra. Amém? Diz assim a palavra do Senhor: entrai pela porta estreita. Larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. São muitos
o que entram por ela. Porque a porta estreita é a porta apertada, o caminho que conduz para a vida, e são poucos que se acertam com ela. Amém? Agora nós vamos pregar a palavra. Eu achei interessante o que o pastor estava falando aqui, acerca desses vídeos, acerca do que ele viu, que é um gancho para mim pregar essa palavra, é um gancho para mim pregar essa mensagem, porque nos dias de hoje nós estamos vivendo momentos, nós estamos vivendo, e voltando no tempo lá atrás, nós estamos vivendo o tempo da Torre de Babel. Todo mundo misturado, ninguém sabe quem é quem. Crentes não dão para saber quem é crente. Não se discerne mais o cristão, o evangélico. Porque estão todo mundo misturado, estamos vivendo momentos da Torre de Babel. Se nós olharmos para a vida das pessoas aí fora, nós vamos ter dificuldades de ver quem é crente e quem não é. Porque as coisas estão indo por um caminho diferente. As coisas estão se encaminhando por uma estrada, ou seja, por uma porta, por um caminho largo. As coisas hoje de Deus estão sendo pregadas erradas. Estão sendo pregadas de uma forma para obterem lucros. As coisas de Deus, a palavra de Deus, está sendo pregada não para ganhar vidas. Qual é o objetivo de Jesus? Salvar vidas. Mas sim, está sendo pregada a palavra de Deus totalmente distorcida, com um só objetivo: números, ou seja, lucros. Pessoas que tomaram um rumo errado, pessoas que entraram num caminho largo, ou seja, até pastores que pregam uma palavra da porta larga, que aprenderam no caminho largo. Ai, coitado destes pastores, vão ter que prestar conta com Deus. Aleluia! Mas eu não quero prestar conta com Deus acerca deste tipo de coisa. Então, o que Ele mandar eu falar, eu vou falar. Aleluia! O que acontece é que todo homem um dia, ele chega diante de um cruzamento. Todo homem na caminhada da vida, um dia ele chega em um lugar que ele não sabe para que rumo ele vai tomar. Um dia ele chega a um lugar que ele não sabe qual a direção tomar, qual o caminho que ele pode andar. Porque está sem Deus, está sem Cristo, e quando ele chega nesse cruzamento, nessa bifurcação, para lá e para cá, ele não tem o discernimento, ele não tem o conhecimento do que é a palavra de Deus, e ele toma o caminho largo, ele toma o caminho largo. Irmãos, para falar o caminho largo, às vezes as pessoas não entendem. Mas dentro dessa mensagem nós vamos entender, se você prestar atenção na palavra, você vai entender qual é o caminho largo e qual é o caminho estreito. Ora, certa vez, aleluia, quando o profeta, ele profetizou que haveria um caminho, e o caminho se chamaria o caminho santo, ele estava falando do Senhor Jesus. E quando o Senhor Jesus, ele estava com os seus discípulos, e a palavra de Deus, ela diz ali em João 14, capítulo 1 em diante, a palavra de Deus ali está dizendo assim: não vos turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim, na casa de meu Pai, ali há muitas moradas, e quando eu for e preparar lugar, eu voltarei e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu esteja, vós estáis também. Alguém, ou seja, um discípulo dele, chamado Tomé, ele disse: olha, Senhor, nós não sabemos para onde
onde vais? Como vamos saber e conhecer o caminho? Aí então o Senhor Jesus, a palavra de Deus diz assim, e Jesus disse-lhe, ou seja, ele respondeu, ele disse, olha, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então Jesus, ele está nos oferecendo um caminho para o céu, um caminho que nos leva para a graça de Deus. Jesus, ele está nos dando uma oportunidade, uma porta para que nós possamos entrar por ela e seguir nesta caminhada. Não importa se o caminho é estreito, se está árduo, se está pesado, está passando por dificuldade, mas creia no Senhor Jesus, ele vai te dar vitória, aleluia. Ele vai entrar com providência na tua vida. Não saia da fé, não perca a tua fé, irmão, aleluia. Porque o fundamental da tua vida é a fé. Sem fé, você não chega a lugar nenhum. Aleluia. A Bíblia nos conta, em Hebreus 11:1, que a fé é o firme fundamento daquilo que se espera, mas não se vê. Estou certo, pastor? A fé é o caminho, a fé é a ponte para o nosso caminho. A fé, ela é a certeza de que você vai chegar lá. A fé, ela é, aleluia, a certeza de respostas de Deus para a nossa vida. A fé é tudo na nossa vida. A Bíblia também diz em Hebreus 11:6, se não me falha a memória, que sem fé é impossível agradar a Deus. Sem fé é impossível agradar a Deus. E como nós vamos ter fé quando nós chegarmos numa situação dessa? Chegar ali, vou parar, para onde eu vou? Para onde eu vou? Irmão, não perca a visão da promessa de Deus na tua vida. Não perca a visão da promessa de Deus na tua vida. Eu tenho uma palavra, irmão. A Bíblia nos conta uma história de um homem chamado Josué e outro Caleb. Aleluia. Que não perderam a visão da palavra. Que não desanimaram na caminhada. Dois homens que saíram lá do Egito, numa multidão. A Bíblia diz que o povo que saiu de lá era como a areia do mar. Mas todos eles perderam a visão de Deus. Olharam para o caminho largo. Mas Josué e Caleb não. Eles poderiam muito bem ter se corrompido junto com aquele povo. Uma viagem de 40 dias se tornou 40 anos no deserto, por desobediência a Deus, por não acreditar nos caminhos de Deus, por não ter fé nos seus corações. Aleluia! A Bíblia diz que nenhum daqueles homens entraram e receberam a terra, só esses dois, Josué e Caleb. Mas eu quero dizer uma coisa para você: quando o povo se rebeliou contra Moisés, quando o povo se rebeliou contra Deus, eles não perderam a visão de Deus, continuaram no caminho de Deus. Quando o povo ergueram, aleluia, um bezerro de ouro para adorar, fizeram festas, fizeram bailinho, eles não entraram no meio. A Bíblia diz lá no Salmo 1, aleluia, ei, não se assenta a roda dos escarnecedores. Eles não se assentaram à roda dos escarnecedores. Eu quero dizer, irmão, que às vezes o crente deixa de vir na igreja por ir numa festinha na casa do parente. Eu vou na festinha na casa do meu tio, da minha tia, do meu irmão, da minha irmã. Ei, eles são crentes, eles estão no caminho de Deus, eles não estão no caminho de Deus. Você vai lá fazer o que, homem? Você vai lá fazer o que, mulher? Escutar piadinhas, escutar zombaria de Deus?
Deus. Ei, você está perdendo a visão da palavra de Deus. Está saindo dos caminhos de Deus. Nem glória a Deus tem. Aleluia. Estou errado. Eu sei porque tem experiência nessa área, irmão. Eu não vou. Irmão, tem irmão, eu tenho irmão que já faz muito tempo que eu não vou nem na casa deles. Justamente por isso. Agora, só porque irmão, só porque irmã, só porque é tio, é tia, você tem que ir lá escutar ele falar do santo, do capeta deles lá? Você tem que ir lá escutar ele zombar de Deus, de você ainda? Fazer piadinha? O que, que a Bíblia diz, irmão? Não se assente à roda dos escarnecedores. Não perca a visão da palavra. Não saia do caminho de Deus. Se mistura com crente. E para confirmar esta palavra, agora há pouco eu saí de casa, eu ouvi um vídeo, assisti um vídeo ali que eu mandei para alguns irmãos aí. O pastor pregando. Aleluia. E eu falei a confirmação da palavra. Ele dizendo assim que o fulano perguntou para ele, por que que só o irmão tal está no seu carro? Ele falou, porque o carro é meu, eu ponho quem eu quero. Por que que nas festas da sua casa, só o irmão ou aquela turminha que vai? Porque a casa é minha, eu ponho lá dentro quem eu quero. Ele disse que quem não soma, subtrai. Ei, quem não soma, subtrai. Em vez dele trazer para você, ele vai tirar o que você tem. Aleluia! Josué e Caleb não perderam a visão da palavra. Josué e Caleb não saíram dos caminhos de Deus. Ele poderia até ver o caminho largo, estava lá para eles. Entrar, beber, comer carne, às vezes saciar sua fome com aquele povo. Mas eles não fizeram, sabe por quê? Porque eles tinham temor de Deus na sua vida. E os crentes de hoje não têm. Não. Não tem, o crente hoje não tem temor de Deus. O crente de hoje, ele vem na igreja, ele dá glória a Deus, ele até ora, mas amanhã ele está lá no mundo fazendo tudo errado, perdendo o foco da palavra, perdendo o foco de Deus. O Senhor tem promessa para mim e para você: florescerá. As plantas vão ficar bonitas. É. Vai ser regado. Os jardins vão florescer. A palavra de Deus diz que por esse caminho os loucos não passará por ele. A palavra de Deus diz que por esse caminho os falsos crentes não passarão por ele. Só vai entrar por esse caminho as pessoas que verdadeiramente estão, aleluia, com a visão da palavra, que estão seguindo a fé, que estão seguindo o caminho da verdade, o caminho que o Senhor Jesus Cristo tem colocado para mim e para você andar, aleluia. Irmão, nós somos pecadores, aqui não tem ninguém santarrão não. Nós somos pecadores, comedores de feijão, mas nós temos que pregar a palavra de Deus. Às vezes eu posso até ver isso aí, até ver, aleluia, e ter certeza que tem muito crente aqui dentro da igreja, que Deus dá uma palavra, ele engole seco, não fala. Às vezes ele mostra para a pessoa, olha, vai lá e fala de mim para aquele, para aquela, engole seco, passa mal, mas não entrega a mensagem de Deus. Rebelde. Como que nós vamos se preparar para entrar no céu? Dessa maneira. Andando de qualquer jeito. Indo em qualquer lugar. Fazendo tudo aquilo que agrada ao nosso ego. E desanima a Deus. Como? Irmãos. A palavra de Deus tem uma palavra que é bem verdade. Ela diz, desperta-te, ó tu que dormes.
Desperta-te. Temos que nos despertar, irmãos. Temos visto tanta coisa acontecendo e nós estamos aí fazendo de conta que não é com nós. Irmão, se você abrir esse tar de Facebook e começar a subir aquilo, vai subindo. Você vai ver tanta porcaria, tanto lixo ali, irmão. Tanta coisa inútil. E tem crente que perde o dia inteirinho com aquilo. Tem crente que se diverte com isso. Vamos usar as redes sociais, irmão, para fazer algo de bom. Como diz aí no WhatsApp, chegou alguma coisa em você que, não agrada, você está vendo que não agrada de Deus. Não manda para frente não, irmão. Para ali mesmo em você. Para. Apaga. É complicado. Mas se esses dois homens, Josué e Caleb, se ele tivesse compartilhado daquelas festas, compartilhado da murmuração, eles não teriam entrado na terra prometida, uma terra fértil. E ainda, para ser mais bonito ainda, quando Moisés enviou os espias, os 12 espias, eles foram juntos, não foi, pastor? Quando eles voltaram, foram dar o relatório para Moisés. Moisés, não dá. Moisés, tem gigante lá, Moisés. Os homens são fortes, são grandes, são homens de guerra. Nós não sabemos lutar, Moisés. Mas a Bíblia nos conta que aqueles dois homens falaram, não, espera aí, gente. Deus prometeu. Deus falou que ia nos dar essa terra. Isso é que é visão da palavra, irmão. Isso é que é visão da obra de Deus, irmãos. Você que está aí, nesta noite, às vezes, precisando de algo, da parte de Deus, eu quero instigar você a renovar sua fé. Eu quero compartilhar com você. Deus vai ajudar você. Deus é a sua salvação. Isaías também profetizou que Deus é a nossa esperança. Se não for assim, ele não teria enviado o teu filho na terra para nos dar vitória. Porque a Bíblia diz que o verbo era Deus e o verbo estava com Deus. E o verbo se fez carne e o verbo habitou entre meio os homens. E quem era o verbo? Era Jesus. Jesus veio na terra, nos ensinou, morreu por nós, pagou um preço muito caro por nós na cruz, pela sua igreja. Ele morreu pregado na cruz. E o que nós damos em troca? O que nós damos a eles, irmão? A ele? Um dia de culto. Terça-feira não vem ninguém para aprender de Deus. A não ser que você está trabalhando, aí não tem jeito. Sexta-feira não vem ninguém. Tem domingo que às vezes tem menos pessoas do que hoje. É assim que nós retribuímos a Deus? É assim? Não, irmão, temos que ser crentes fervorosos. Eu vou na igreja hoje porque eu quero ver Deus falar comigo. Eu vou na igreja hoje porque eu vou receber a minha bênção. E não se incomodar comigo não, quando eu dou uns glória harto aí, viu? Porque quando eu estou com vontade, eu dou mesmo. Aí só vê as cabecinhas assim, ó. E eu, ó, tô nem aí. E nós temos que pensar uma coisa. Igreja. Eu já falei isso aqui uma vez, vou falar de novo. Igreja não é simplesmente você vir na igreja, sentar no banco, ouvir o culto e ir embora. Ser crente é muito mais do que isso, irmão. Ser crente é muito mais do que isso.
Nós temos que andar de acordo com a palavra, como o pastor disse aqui já hoje, aleluia. O que nós aprendemos, nós temos que, aleluia, executar, temos que praticar aquilo que nós aprendemos. Se hoje nós aprendemos que nós não devemos dar um passo para trás, não vamos dar um passo para trás, vamos dar um passo sempre à frente. Se hoje, o culto de amanhã, se o pastor pregar aqui que nós não devemos sair de manhã, então não vamos sair de manhã. Se ele pregar que nós vamos sair só de tarde, aí nós vamos ver, a Bíblia está falando? Tá, a Bíblia está falando, então eu aprendi com a Bíblia, o pastor pregou o que está na Bíblia, então eu vou executar o que está na Bíblia. Mas às vezes nós chegamos na igreja, ouvimos a palavra, às vezes nem ouve. Às vezes o crente senta aí no banco, dorme o culto inteiro, aí quando vai sair, irmão, o que, que foi pregado hoje? Não sei. Não sei. Mas a palavra de Deus está dizendo aqui nesta noite que haverá um caminho, e o caminho será chamado o caminho santo, e que, aleluia, aquele que estiver na fé, que estiver na graça, que estiver, aleluia, nos caminhos corretos, andando debaixo da bênção de Deus, ele não vai errar o caminho. Quando você chegar num cruzamento, você vai ter discernimento, você vai ter visão desse caminho, você não vai errar, porque o Senhor, ele garante o caminho que você vai passar, o caminho que leva para o céu, é o Senhor que dá. Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ah, meu Deus do céu, o que mais que nós precisamos da parte de Deus? O que mais que nós queremos da parte de Deus? É? Deus é bom, hein, irmãos? Temos que perseverar até o final. Aleluia, nós temos que lutar todos os dias. Mas nós vamos vencer todos os dias, irmão? Talvez. Mas não vamos desistir. A luta do crente tem que ser de joelho no chão. Irmão, no último dia que nós fizemos o relógio de oração, na última ceia, eu confesso para vocês que eu pensei comigo, eu vou falar com o pastor, eu vou entregar esse negócio, eu não vou fazer mais isso. Porque é difícil. Se nós contarmos só no dia de hoje, daria uma hora para cada crente aqui, ainda sobraria gente. Uma hora para cada crente aqui dentro. Ainda sobraria crente para orar amanhã. Mas faltou pessoas aqui para orar. Falta oração. O crente não tem vitória na tua vida porque não ora. O crente não tem vitória na tua vida porque não clama a Deus. Não tira um espaço para falar com Deus. Não dá 5 minutos da sua vida para falar com Deus. O horário do meio-dia é crítico. Dá uma crítico. Porque o povo quer encher a pança e... Não vem ninguém. Todo mundo quer vir 8 horas, 9 horas. Todo mundo quer vir 8 horas, 9 horas. Irmão, vamos pôr a mão na consciência e dizer, Deus, é um domingo por mês. Hoje eu vou dar 1 hora para o Senhor de oração. E vou na igreja orar. Eu tenho certeza que quando Moisés falava, Josué, Caleb, vamos dobrar o joelho e vamos falar com Deus. Ele falava, estou aqui, Moisés, estou aqui, meu senhor, vamos falar com Deus. O crente não recebe nada hoje de Deus. Tem crente que fala assim, ó, Deus não trabalha mais na sua igreja. Eu já ouvi isso. Mas não é que Deus não trabalha. A Bíblia diz que Deus é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Ele não muda. É você que não está mais na presença de Deus. É aquilo que eu falei, a Torre de Babel. Todo mundo junto, misturado. Fazendo tudo que é bom. Tudo que é bom para o nosso ego. E deixando as coisas de Deus de lado. Deixando a palavra de Deus de lado. Eu tenho certeza que tem crente aqui que não pega a Bíblia para ler.
na sua casa. Eu tenho certeza disso. Do jeito que chega, coloca a Bíblia lá em cima, lá. Na estante, lá na mesinha do quarto. E ali fica até no próximo culto. Próximo culto, cata a Bíblia, põe debaixo do banco, debaixo do braço, chega aqui. Ah, não vou ler aqui não, tem ali, eu vou ler ali. Ó. Sabe como é que eu chamo isso? Crente preguiçoso. Crente preguiçoso. Deus vai cobrar. É como o pastor disse. Aí vem um tribulado lá fora e faz uma pergunta para você. Você não sabe responder. Por quê? Porque tu não tem Bíblia, tu não ora, tu não lê, tu não faz nada. Tu não sabe se defender. Aí ele induz você, com a astúcia dele, ele consegue levar você para o mundo, levar você embora da igreja. Porque você está vulnerável, aleluia. Você não tem como se defender, não tem escudo, não tem bloqueio, que é a palavra de Deus. Aleluia. Eita Deus maravilhoso, Deus é bom demais. Quem não vale nada é eu. Eu não presto. Lá no final das contas, Josué e Caleb, eles receberam um prêmio da obediência. Eles receberam o prêmio da obediência. Quando foi repartido as terras, eles receberam a herança dele, não foi, pastor? É um prêmio pela sua obediência. E os outros que saíram do Egito? Morreu tudo. Deus não deu nada para ninguém. Morreu no deserto, porque era um bando de murmuradores. Era um bando de reclamão. Tudo que vinha não estava bom. Mas Josué e Caleb passou fome, passou sede, sol quente. E eu creio que eles não murmuraram, porque senão não tinham recebido nada da parte de Deus. Deus está olhando para mim e olhando para você nessa noite. Eu não sei se é uma mensagem que você queria ouvir, irmão, mas é o que Deus passou. Aleluia. O crente que prevalecer hoje até o fim, ele vai receber o seu prêmio. Mas não é terra, não é herança. Vai receber o prêmio lá no céu. Lá no céu. Porque a palavra de Deus, ela diz em Apocalipse 2:10: ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. Mateus 24:13 está dizendo assim: aquele, porém, que perseverar até o fim, será salvo. Aquele que perseverar até o fim será salvo. Agora você imagina, Deus não é injusto, né? Existem irmãos que oram, que clamam. Existem irmãos, irmãos, que põem verdadeiramente o rosto no pó. Se Deus der a vitória para ele, a salvação para ele, e der a salvação para alguém que não ora, Deus estaria sendo justo? Não. Deus estaria sendo injusto. Então ele vai fazer corretamente como ele deixou escrito na sua palavra. Existe um caminho estreito, caminho que leva para o céu. E é esse o caminho que você tem que seguir. Não adianta querer seguir um caminho largo. Não adianta querer seguir um caminho de show em exposição. Não adianta querer seguir um caminho. Que eu já vi, irmão, irmão, me perdoe, mas eu já vi, irmão, no, já faltar do culto para ir assistir um jogo de bola. Já vi irmãos, irmãs, faltar do culto para ir num show de cantor. Você acha que Deus não está vendo isso? Fica lá de uma vez, não precisa voltar mais para a igreja. Você está se enganando a si mesmo. A palavra de Deus, irmão, ela tem que ser tratada a ferro e fogo. Ela é simples. Ela não é uma coisa doída, uma coisa pesada de se carregar, não. Quando você anda nos caminhos de Deus, isso é fácil. É o inimigo que põe na sua cabeça, tentando te enganar.
tentando falar para você que é difícil, que é pesado, você não vai conseguir. Mal sabe ele que o Senhor é aquele que te capacita. O Senhor é aquele que te dá bênção e vitória. Então, irmãos, vamos prestar mais atenção na palavra de Deus. Vamos prestar mais atenção porque Deus tem algo maravilhoso para mim e para você. Deus tem algo glorioso na minha vida. Deus tem algo glorioso na sua vida. Basta nós olhar mais para Deus. Basta nós olharmos para o Senhor Jesus Cristo com mais amor, com mais carinho, com mais compaixão, com mais paixão para a sua obra, com desejo de fazer a tua obra, nós vamos ver a diferença em nossas vidas. Nós estamos na igreja para quê? Nós viemos na igreja para nos preparar para um dia se encontrar com o Senhor, não é? Não é? Amós 4:12. Prepara-te, ó Israel, para se encontrar com o Senhor teu Deus. Prepara-te, ó Israel, para encontrar-te com o Senhor teu Deus. Amós 4:12. E nós estamos nos preparando de que jeito? Como nós estamos nos preparando para se encontrar com Deus? De qualquer maneira? A Bíblia nos fala das 10 virgens loucas, 5 preparadas e 5 mal preparadas. As 5 preparadas se encontrou com Deus. As 5 mal preparadas não se encontrou com Deus. Não foi isso que aconteceu? Fechou a porta. Senhor, abre-nos a porta, abre-nos, Senhor. Qual será a resposta de Deus? Uma vez eu ouvi isso e eu guardei para mim. Ouvi numa igreja lá em Agudos. Uma irmã reclamando dentro da igreja. Para outra do lado. Nossa, como a irmã que está pregando duro, né? Está pregando duro. Deus respondeu na hora. Ela acabou de falar, eu olhei para ela, eu olhei para o púlpito assim. Deus usou a boca da pregadora. Irmã, você está achando dura a palavra? Palavra dura. Vai ser o dia que você se encontrar com Jesus e Ele disser para você, apartai-vos de mim, pois não vos conheço, maldito. Isso vai ser uma palavra dura. Os discípulos reclamaram para Jesus, porque Ele pregava duro. E o povo ia indo embora. Ele falou, querem ir vocês também? Vão? O que, que eles responderam para Jesus? Não, Senhor, só Tu tem a palavra. Aleluia! Só o Senhor tem a palavra da verdade. Para mim, numa igreja, entrar e assistir um culto, o culto inteiro, toma lá da cá, tu vai ganhar um carro, Deus vai te dar uma bicicleta nova, Deus vai te dar um iate, Deus vai te dar um carro novo, Deus vai te dar uma fazenda nova. Irmão, para com isso, Deus não vai dar nada para você. Para com isso, para. Para mim chegar numa igreja, compra aqui um tijolinho santo, tijolinho de Israel, água de não sei de onde, compra aqui. Tudo picaretagem. Pega um envelope, põe 100 reais dentro, Deus vai te dar 200. Picaretagem. Deus não precisa disso. Sabe do que você precisa para Deus te abençoar? Sabe do que? Uma vida consagrada em Jesus Cristo. Você não precisa nada mais do que a boa palavra de Deus na tua vida. É isso que você precisa. Jesus nos mostra na palavra o caminho para o céu. E o Senhor Jesus, Ele vai levar para o céu somente aqueles que tiverem limpos, consagrados e com uma vida reta diante do Senhor. Ele é o caminho que nos leva para Sião, a nova Jerusalém. É aquela mesmo que João, Apocalipse, ele disse que viu, não disse? Uma cidade sendo preparada para os crentes.
Ruas de ouro, pedras preciosas. Só que lá não vai ter valor nenhum, viu? É por isso que lá só vai aqueles que não cobiçam essas coisas. É por isso que lá só vai entrar aqueles que não têm esses desejos mundanos no seu coração. Desejos imundos. Só vai entrar naquela cidade pessoas de coração puro, limpo, ou seja, os escolhidos, remidos, lavados pelo sangue do Cordeiro, aleluia, aqueles que passaram pelo caminho, que trilharam a sua vida no caminho estreito, mas que lá no final deste caminho, a luz que ele via brilhou mais forte, aleluia, e Jesus Cristo veio ao seu encontro, deu-lhe um abraço, e pelo contrário, em vez dele dizer, aparta de mim, ele vai chegar a você e vai dizer, ó, bem-vindos, ó bendito de meu Pai, ó glória, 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 aleluia. Irmãos, vamos prestar mais atenção na palavra de Deus. Tem crente que corre atrás de profecia. Aquela igreja profetiza, eu vou lá. Tem crente que corre atrás de movimento. Aí aquela igreja tem movimento, eu vou lá. Eu gosto de culto avivado. Eu gosto. Eu gosto de fazer barulho. Mas aqui a gente tem que seguir as regras da igreja. Eu gosto de fazer barulho. E da palavra, né? E já tem crentes que gostam de palavra de mentira. Tem crentes que gostam de palavra falsa. E já tem crentes que gostam de palavra bonita. Ah, não, vou lá não, porque os pregadores lá é tudo pregador simples, humilde, fala tudo errado. Gosto daqueles, né, aqueles vozeirão, oh, boa noite igreja, Deus o abençoe, né? Aí fala bonito, os vernáculos, é. Todo cheio de palavras, né, não sou contra não, mas todo cheio de palavras que aprendeu numa sala de aula teológica, ainda bem que o nosso pastor não usa muito, né? O pastor nasceu humilde, graças a Deus por isso. É, aqueles irmãos que chegam aqui com aquele externo, né, tudo bonito, né? De 900 mil reais. Antes de pregar, ele sai na frente da igreja e dá uma ajeitada. Vai ter o prazer de pregar e colocar a mão aqui, ó, para todo mundo ver o anelzão de teologia dele. Todo mundo vê aquela pedrona vermelha assim, ó. Ó, ó, é teólogo. Não, mas isso não levanta paralítico da cadeira de roda. Isso não manda demônio embora. É, isso não cura o enfermo, não, isso não salva almas, não batiza com o Espírito Santo, o que batiza com o Espírito Santo é a palavra da verdade, o que batiza com o Espírito Santo é uma palavra pura, uma palavra que está na Bíblia, claro, acrescentado um pouquinho com alguma coisa que você aprende lá, mas não deixa isso subir na cabeça, deixa isso de lado, prega a Bíblia, prega a palavra de Deus, isso salva, isso liberta, isso levanta paralítico, é, isso convence almas a se renderem aos pés do Senhor Jesus, ô glória, é, mas o povo hoje não quer isso não, o povo não quer isso não. O povo quer uma igrejona bonita, bancos almofadados, aqueles pastor, aquele monte de pastor mentiroso em cima do púlpito. É isso que o povo quer, rapaz. O irmão falou uma vez para mim, eu não esqueci também até hoje. Aí o crente, né, o pastor, o pregador, chega num culto, numa igreja de periferia, e começa a falar bonito, aquelas coisas todas de teologia, né? É, congrato, olha rapaz, congratulado, né? É, começa a falar aquelas coiseiras todas, né?
Aí um crente olha para o outro e fala: viu, o que ele está falando lá que eu não estou entendendo nada? Sei não. Acaba o culto, ele não entendeu nada. Sabe por quê? Um culto de uma igreja de periferia, essas coisas não funcionam. Uma igreja de periferia, o que funciona é você chegar na igreja e falar: irmão, quem é Deus? Jeová, sei, conheço, Senhor do céu. Quem é Jesus? Conheço, meu Salvador. Isso funciona na igreja. Agora nós chega aqui com uma palavra humilde, de repente um pula lá atrás, oh, glória a Deus, o outro sai no espírito. Tem crente que não quer isso não, tem crente que quer a mentira. Mas nós que somos crente fiel, nós queremos a verdade, a boa palavra da verdade. A palavra da verdade. E que Deus vai nos dar, aleluia, através da palavra introduzida em nós. Porque Deus nos faz receptores da palavra. Aprender a palavra. Ouvir, receber, guardar a palavra. E depois nós nos transformamos em transmissores da palavra. Aí sim, glória ao nosso Deus, aleluia. Deus nos falou que Ele nos daria vitória. Então basta nós caminharmos na presença de Deus e Deus vai nos dar graça, amém? Irmãos, eu não sei se é isso que vocês queriam ouvir, mas foi isso que Deus falou para mim falar hoje. Amém, igreja?